gosta de ter uma mesa bem arrumada e gostosa para tomar um café da manhã? É sobre isso que eu vim conversar aqui no Armazém da Casa hoje. Olha que delícia acordar aquele cheirinho de café da manhã com uma mesa bonita, irresistível, né? Melhor refeição do dia. E eu vejo que aqui vocês têm muita coisa bacana e bonita para estar deixando a mesa bem estilosa. O que vocês têm para estar montando uma mesa de café da manhã? Carol, temos uma variedade bastante ampla, desde para deixar o café na mesa, quanto para levar no quarto em uma bandeja como essa. Ou xícaras para chá, para café também, e temos cesto para o pão ou para deixar biscoitos, também temos porta-queijos, temos jogos de queijo com a bandeja também. Bacana. E isso aqui que eu achei bem interessante, é um protetor isso? Sim, ele é um cobre-bolo ou lanches, né, em geral, para ficar em cima da mesa. Temos tanto individual ou como na opção de toalha, né, de diversos tamanhos. Temos a grande, temos também a opção para lanches menores, para poucas pessoas, né? E no caso, assim, você comentou dessa bandeja aqui de café da manhã, né? A gente vê que ela é de madeira, toda envernizada. E ela tem algum diferencial, esse tipo de material? Sim, tem um diferencial bastante grande. Tanto no modelo dela, quanto também dá para personalizar com o nome. Então quer dizer que se de repente eu quero dar um presente, tem uma empresa e eu quero colocar o nome igual tá aqui o nome, eu posso estar fazendo uma encomenda grande com vocês e personalizando na bandeja. Com certeza. Tati, depois dessa conversa gostosa com você, eu garanto que o pessoal de casa ficou com vontade de tomar aquele cafezinho, aquele cappuccino bem gostoso. E olha, para quem não provou ainda, o cappuccino aqui do Armazém da Casa é especial. Obrigada, viu? Vamos provar.